Já te perguntaste, meu amigo, por que a porta que se fecha diante de ti ressoa tão alto dentro do peito? Imagina, por um instante, que a recusa seja um espelho polido nas trevas, refletindo não o rosto daquele que te rejeitou, mas as regiões esquecidas da tua própria alma. Neste espelho vivo, cada linha do desgosto revela um traço ainda não reconhecido, como se o universo desenhasse no metal escuro o mapa secreto da tua viagem interior. Pois quando alguém te nega, não está apenas dizendo não ao teu gesto de aproximação. Ele desperta, sem o saber, o tambor ancestral que ecoa no coração da tua sombra. E a sombra, aqui, não é inimiga. É guardiã dos poderes que abandonaste à margem do teu caminho, talhados pelo medo de não seres amado. Senta-te comigo à beira deste rio simbólico que atravessa a noite da psique. Escuta a corrente sussurrar antigas histórias. O herói que, expulso do castelo, descobre nas matas o fogo que nenhum reino poderia oferecer-lhe. A deusa exilada que, ao aceitar sua nudez, veste-se de estrelas e ilumina o firmamento inteiro. Há neles uma lição que os séculos carregam como ouro nos bolsos do tempo. Aquilo que parece desonra revela-se iniciação, se tens coragem de permanecer no limiar. Aquele momento tenso em que o orgulho deseja revidar, mas o espírito sussurra. Permanece, contempla, respira. Porque o verdadeiro magnetismo que faz o outro voltar não nasce de súplicas nem de truques vazios. Brota do silêncio fecundo com que acolhes tua própria ferida. Quando te recusas a fugir de ti, algo muda na tessitura invisível que liga todos os corações. És como o perfume que se intensifica na solidão da noite. Ninguém o vê, mas quem passa sente-o, e sua memória olfativa chama-o para o jardim secreto donde emana. Assim também teu ser, curvado sobre a dor, destila a essência. E a essência não pede, ela inspira. Permite então que te conduza a um ritual interno. Fecha os olhos e imagina o palco escuro onde repousa teu eu rejeitado, frágil, ofegante, talvez encolhido num canto. Aproxima-te sem pressa, oferece-lhe a mão que tu mesmo desejavas receber. Sente o calor desse contato, é o enlace do teu animus ou da tua ânima com sua contraparte esquecida. Quando esse enlace se firma, surge um círculo de luz, teu primeiro mandala. Dentro dele, nenhuma opinião externa possui soberania, apenas o pulsar do teu ser integrado dita o compasso. Nesse compasso, o amor próprio não é vaidade, mas lei do cosmos refletida em ti. Num átimo, perceberás que a figura do rejeitador esmaece, como personagem secundário que cumpriu seu papel dramático e se retira do palco. Pois a peça sempre foi sobre ti, sobre como recuperas o destino que entregaste aos aplausos alheios. Paradoxalmente, é no instante em que deixas de implorar atenção que teu campo energético se adensa, tal qual brasa que, protegida do vento, amadurece em chama invisível. Quem antes te recusou, atraído por forças que a razão ignora, sentirá essa mudança na textura do ar. Não compreenderá de onde vem, mas buscará a fonte para saciar uma sede que ainda não sabe nomear. E tu que agora portas o cálice da tua própria completude, não precisarás exibi-lo. Basta caminhares com o passo de quem encontrou solo firme nas cavernas do próprio peito. O mundo reconhece o viajante que voltou do abismo com o fogo aceso nos olhos. Há um brilho irreprimível que ondula ao redor de quem se reconciliou consigo. Esse brilho é convite silencioso. Mas lembra-te, convite não é mendicância. Permanece senhor do teu templo. Deixa que o outro bata à porta se desejar partilhar do teu lume. Digo-te, pois, que o milagre de ser procurado após o abandono é, na verdade, reflexo secundário de um prodígio maior. O reencontro contigo mesmo. Se fizeres isto, habitar a recusa como casa sagrada, reverenciar a ferida como mestra, transmutar o eco do não em canto de aceitação, então sim, aquele que partiu poderá sentir-se irremediavelmente atraído. Mas quando regressar,
Talvez encontres teus desejos já libertos dessa presença. Ou talvez a partilha floresça em terreno novo, sem a ânsia que antes te tornava carente. O importante é que, agora, o centro da balança reside em ti. Escuta, por fim, o murmúrio que o rio lança à noite. Não importam as portas que se cerram, se descobres que carregas chaves forjadas na intimidade da alma. E enquanto o reflexo da lua dança sobre as águas escuras, eu te pergunto, que chave reluz neste instante entre teus dedos ainda trêmulos? Há um instante, no âmago da noite psíquica, em que o silêncio se adensa como bruma e tudo parece suspenso. Nem recusa, nem aceitação. Apenas um hiato, onde a alma respira sem nome. É aí que começa a verdadeira alquimia. Os antigos chamavam esse primeiro estágio de nigredo. A negrura primordial, o solo fértil, onde jazem sonhos partidos, promessas quebradas, e cada lágrima que deslizou sem testemunha. Se puderes permanecer nesse humus interno, sem te apressares rumo à luz, descobrirás que a dor não é estática. Ela pulsa como ventre escuro, prestes a gerar alvorada. Imaginam agora que teus sentimentos feridos sejam matéria-prima lançada ao fogo do atanor secreto. Escutas o crepitar? É a antiga serpente Ouroboros enroscando-se no círculo do tempo, devorando a própria cauda para manter o fluxo eterno entre fim e renascimento. O que foi negado torna-se combustível da chama que purifica. Deixa queimar as expectativas que cristalizavam teu coração em formas rígidas. Deixa arder as narrativas de menos valor que repetias cada vez que lembravas o não recebido. A chama interna, essa que ninguém vê, mas todos sentem, consome a escória, para deixar o ouro psíquico cintilar sob a fuligem. Quando a brasa se aquieta, surge a albedo, brancura suave de madrugada, antes do canto primeiro do galo. Nela, o sentimento de saudade, palavra tão brasileira quanto a terra vermelha do sertão, já não sangra como ausência, mas canta como espaço de possibilidade. Percebes? Saudade é a prova de que algo quer ser lembrado em ti, não para te amarrar ao passado, mas para impelir-te adiante, pleno do perfume que só a distância pode destilar. Assim, a falta transforma-se em convite ao que virá, como praia vazia que pressente o retorno da maré. Talvez, nesse ponto, o rosto de quem te rejeitou visite teu pensamento, mas aparece agora envolto em bruma delicada, sem o contorno cortante que feriu. Há compaixão no olhar com que o recordas, porque compreendes, aquele não foi semente da tua metamorfose. E quem semeia, ainda que sem consciência, colhe algum fruto. Por vezes, o fruto chega em forma de curiosidade tardia, mensageiro noturno, abrindo de novo o canal que antes se rompeu. Mas perceberás a diferença. Já não corres ao encontro desse chamado como viajante sedento. És fonte que sabe jorrar, mesmo que ninguém recolha sua água. Permite-me levar-te agora a uma praia deserta do teu imaginário, onde o oceano respira sob o céu cor de cinza perolado. Observa uma ave fênix, símbolo do fogo que vira pluma, aproximar-se das ondas, ainda fumegante de renascimento. Ela mergulha as asas em água salgada para equilibrar o ardor alquímico com a maciez da vida. Assim também contigo, depois do incêndio interno, vem o toque do mar. Sentimentos suavizados, autocuidado, corpo que aprende a repousar sobre o próprio ritmo. Nessa combinação de fogo e água, teu campo eletromagnético, aquilo que ciência e mito descrevem por linguagens distintas, torna-se harmonioso, irresistivelmente coeso. Quem um dia te disse não, ou mesmo quem jamais ousou declarar-se, poderá sentir essa nova frequência como brisa que muda a direção do barco sem que o timoneiro perceba. Talvez seja uma mensagem inesperada, um olhar prolongado no café da esquina, ou simplesmente a lembrança recorrente do teu nome no pensamento daquela pessoa. Não te apresses a interpretar sinais. Recorda que o poder reside em manter teu eixo.
Cada passo deve ecoar a dignidade de quem se reconheceu inteiro no vazio. E caso o outro bata à tua porta, lembra-te do ensinamento. Tua casa não é salão de espelhos onde procuras aprovação. É templo onde se honra a verdade pulsante. Recebe-o, se for teu desejo, mas oferece-lhe assento diante do altar da tua autenticidade. Porque amor que retorna para beber da tua fonte precisará aprender que água viva não se engarrafa, e fogo sagrado não se aprisiona em lamparina de vaidade. Se, porém, o retorno não vier, ou vier tardio, perceberás que a plenitude conquistada já não depende desse roteiro. Caminharás então pelas ruas ensolaradas de um Brasil interno, sentindo nos pés descalços o calor do asfalto e ouvindo nos becos distantes um samba que celebra tua liberdade. Escuta o ritmo desse samba simbólico. Cada batida é um passo acima do solo antigo. Cada compasso celebra o alívio de quem transformou rejeição em dança. Ao balançar o corpo, teu coração marca o pulso entre passado e futuro. E nesta cadência, perguntas-te: o que desejo oferecer ao mundo agora que não preciso mendigar atenção? Pois cedo ou tarde entenderás que o maior presente da recusa foi revelar-te teus próprios dons, aqueles que jaziam adormecidos, esperando a faísca de um não para despertarem em brasas cantantes. Assim, a jornada segue, e o horizonte desdobra-se como faixa infinita de terra vermelha após a chuva. Fértil, viva, pronta para receber novas sementes. Algures, a fênix levanta voo outra vez, levando nas penas um pouco do sal que herdou do mar. Lembrança de que, mesmo renascidos, trazemos vestígios da dor que nos moldou. Mas são vestígios suaves, como pitadas de tempero que acentuam o sabor da vitória, sem amargar-lhe o paladar. E eu te deixo, agora, à beira dessa extensão rubra de possibilidades, com o vento do outono soprando histórias futuras na concha do teu ouvido interno. Sente a terra sob teus pés. É tua, porque foste capaz de cavar fundo, queimar escória, sorver sal e renascer em chama. Quando o fogo e a água selam pacto no cadinho da tua alma, ergue-se a rubedo, o rubor final da alquimia, cor de sol que desperta enquanto ainda há orvalho nos telhados. Nesta aurora interior, percebe-se que o ouro não é metal, mas clarão consciente que respira através dos poros, comunicando-se ao mundo como fragrância morna de café coado em manhã de domingo. Já não procuras quem te rejeitou. Agora és campo magnético que orbita em torno de si mesmo, mas cuja órbita toca tudo, porque o centro faz parte da circunferência maior chamada humanidade. Imagina-te caminhando pelas ladeiras de Olinda, ao som distante de um maracatu. Tambores misturando passado africano e sonho de futuro. Cada batida ecoa no sangue, como lembrar de que és ponte entre mundos. Memória tribal e busca pós-moderna, serpente e pássaro, chão de barro e nuvens lilazes do entardecer sobre a Mata Atlântica. Nesse compasso, teu passo já não se arrasta à procura de validação. Ele dança, e quem assiste sente um convite silencioso a entrar na roda. Na capoeira, aprendemos que o jogo não é luta apenas. É diálogo, poesia em movimento. A ginga que move teu corpo agora reflete a flexibilidade conquistada no ventre da perda. Saber recuar quando necessário, avançar quando o instante pede, sorrir até mesmo no escorregão, transformar queda em floreio. Assim, a rejeição original transmuta-se em malícia sábia que te impede de endurecer. Enquanto percorres becos coloridos de grafites, encontra-te com o velho índio, arquétipo do ancião que, embora carregue rugas de séculos, traz no olhar a claridade da primeira manhã. Ele nada diz, apenas entrega-te um pequeno espelho de obsidiana. Ao veres teu rosto refletido no preto profundo, notas que sombra e luz já não disputam primazia. Fundiram-se em contorno íntegro, como rios que se abraçam antes de encontrar o mar. É nesse instante que o self, totalidade maior que teu nome, soa dentro de ti como um atabaque marcando o ritmo de um xirê. O axé flui, palavra que os terreiros ensinam, força vital que circula quando há verdade. Teu axé
antes soterrado pelo não alheio, escorre agora como mel de abelha uruçu, atraindo sem esforço o zumbido curioso de quem passa. Talvez percebas entre a multidão o olhar daquele que um dia te virou as costas, curioso, inquieto, tateando o ar como se buscasse a origem de um perfume esquecido. Observa-o sem pressa. Entende que sua busca já não define teu valor. Ela apenas confirma o pulso vasto da interdependência. Somos ilhas que respiram o mesmo subterrâneo mar de afetos, e quando um se ilumina, inevitavelmente lança reflexos nas faces vizinhas. Se o outro virá, virá por ressonância, não por carência provocada. E se não vier, cada esquina seguirá ofertando novas melodias ao teu passo, porque o mundo, em sua prodigalidade selvagem, nunca cessa de compor encontros. Ouve então o chamado do interior. Ergue-te uma catedral invisível em teu peito, onde andores de lembranças processam lento cortejo rumo ao altar da consciência. Aí celebras a hierogamia, casamento sagrado entre ânima e ânimos, fêmina e moreia que, dançando, concebem criatividade. Dessa união nasce verbo criador, palavra que, dita, arvora-se em ponte para outras almas. Talvez escrevas canções, talvez faças pão, talvez apenas silencies junto a alguém que precisa de quietude. Não importa o formato, importa a vibração de presença plena que se faz serviço. Eis o segredo que desvela a Rubedo. Quando teu ser se faz lar de si mesmo, torna-se pouso para muitos. Como baobá transplantado em solo baiano, oferece sombra larga, raízes profundas, fruto que mata a fome de quem se aventura pelo sertão de suas próprias questões. E quanto mais dás, mais o ouro interno cintila, pois riqueza verdadeira multiplica-se em partilha. Contudo, recorda, todo ouro necessita de vigília. Se permites que vaidade se instale, a velha serpente, farta de cauda, pode tentar morder o coração alheio para alimentar-se. Vigia, portanto, teu brilho. Usa-o para iluminar caminhos, não para cegar olhos. Sê farol, não holofote. Há uma delicadeza na luz que guia navios sem ferir constelações. Sinto o perfume de jasmim-manga espalhar-se pelo ar quente da tarde. Anoitece na tua psique amadurecida. As cores do céu lembram xilogravura de cordel, laranjas e pretos em contraste dramático, narrando o encontro final dos opostos. Mas em ti já não há disputa, apenas diálogo sereno, como casal de araras que repousa lado a lado, cada qual guardando o silêncio satisfeitor da companhia. E enquanto o primeiro lampião acende-se na rua de pedras, deixo-te com esta imagem. Tu, sentado no degrau da própria história, violão no colo, dedilhando acordes simples que, por algum mistério, fazem transeuntes parar, fechar os olhos e sorrir. É o teu som interior, traduzido em música, que toca algo ancestral neles. Talvez a lembrança de uma noite à beira-fogo, talvez o pressentimento de um amanhecer que ainda virá. E tu, perguntas-te, num sussurro quase sem voz, não mais ao universo, mas ao centro brilhante ainda em expansão no teu peito. Há momentos em que o crepúsculo parece suspenso no fio invisível entre o ontem e o amanhã, quando o céu se pinta de um violeta profundo que beija as primeiras estrelas. É nesse instante que o mundo, por um sopro, retém o fôlego e tudo se aquieta para escutar o que nasce dentro de ti. Agora, viajante, chega o tempo de fechar o círculo que começamos quando a palavra rejeição ainda ardia fresca na tua pele. Observa o contorno desse ciclo. Ele brilha como ouro recém-fundido, áspero nos dedos, mas quente de vitalidade. Cada centímetro foi forjado pelo fogo da tua coragem, temperado pelo sal das tuas lágrimas e abençoado pelo vento das tuas novas escolhas. Sente o chão de terra batida sob teus pés, lembrança viva dos sertões que cruzaste na geografia interna. Ali, onde antes ecoava o vazio, ouves hoje o batuque de um afoxé distante. É voz de orixá chamando para a derradeira dança de integração. Na penumbra dourada, o velho índio de outrora regressa,
trazendo nas mãos um colar de sementes vermelhas de guaraná. Ele coloca-o no teu pescoço sem palavras, recordando-te que vitalidade é dádiva que se cultiva como roça. Regar a cada aurora, arrancar a erva que mente, adubar com silêncio e gratidão. E quando o ancião se afasta na névoa lilás, percebes que a própria névoa são almas que, como tu, buscam clareza. Tu és farol onde elas se guiam. À tua volta, a roda de capoeira ganha corpo. Jovens e velhos, mulheres e homens giram em círculo, gingando entre ataque e esquiva, celebrando o ritmo onde a agressão se transmuta em arte. Reconhece ali tua história. Do golpe que te derrubou, nasceste dançarino de vento, capaz de tocar o chão com leveza e erguer-se num pulo que desafia peso e lógica. No atabaque, ouvirás o pulsar do próprio coração, enquanto o berimbau risca no ar a lembrança aguda de que todo ato é intenção direcionada. Quem um dia te rejeitou pode estar na multidão, mas agora seus olhos refletem mais curiosidade que poder. Percebe que tua ginga interna, certeira, plena, já não dança para provar valor. Dança porque o valor se torna música quando aceita sua própria nota na sinfonia universal. Ergue então o olhar para o horizonte. Além das colinas, uma fênix acende em chamas suaves, não mais destrutivas, mas calor de fogueira em noite fria. Das suas asas desprendem-se faíscas que tocam o solo e brotam em ipês amarelos, pintando a paisagem com manchas de sol terrestre. Entende que cada ipê é promessa de florescer outra vez, mesmo após a seca. Teu coração, outrora desfolhado, agora carrega semente de eternos agostos dourados. Quem se aproxima sente perfume de renovo e, se tem sede, bebe luz no gesto simples do teu sorriso. Mas escuta, o ouro da Rubedo pede partilha consciente. Não guardes tua chama em redoma de medo. Caminha pelos becos grafitados e escreve, com a ponta dos dedos, sinais que outros possam ler quando a noite parecer longa demais. Talvez tuas letras sejam poemas em papel de padaria, deixados junto à xícara de um desconhecido. Talvez sejam histórias contadas ao filho de vizinhos que dorme sem pai esta semana. Em cada gesto, depositas centelhas no tecido comum, e é nesse entrelaçar de luzes que o mundo se transforma, não por força, mas por ressonância. A roda de capoeira dissolve-se, deixando apenas o eco de uma palma que não se finda. É o aplauso do universo interno que reconhece teu próprio retorno. Aproxima-se a lua, cheia, redonda como mandala de todos os símbolos reunidos, derramando claridade prateada sobre tuas decisões futuras. Sob esse luar, revês a estrada percorrida, a porta que se fechou, o espelho negro do nigredo, a albedo de saudade, o rubor final. Percebes que nesse caminhar, rejeição tornou-se bênção disfarçada, e o outro, se regressar, encontrará um templo habitado por canto, não por lamento. Se não regressar, teu ouro já cintila bastante para iluminar qualquer travessia. Eis então o ponto sem volta, onde a pergunta muda de direção. Já não é por que não me quiseram, mas quem desejo eu me tornar a partir deste instante. Nesse espelho claro, vês teu potencial estendido como ponte sobre o abismo do velho medo. Atravessa-o com passo firme, sabendo que cada batida do teu pé gera onda que chega às margens de outros corações, despertando-os para a própria dança. Antes de partir, convido-te a tocar a terra mais uma vez. Sente o pulso do planeta, tambores subterrâneos que sustentam cada vida. Une tua respiração ao sopro do vento vindo do mar. Ele te lembra que liberdade é criar corrente sem possuir rumo fixo, mas com bússola interior apontada ao norte da verdade. Quando o primeiro galo cantar, anunciando madrugada, o ciclo se fechará, e outros se abrirão como janelas sobre a caatinga em flores. Entrego-te, pois, esta chama que acendemos juntos. Cuida dela para que jamais se reduza à brasa esquecida. Sopra-a sobre lenha de novos sonhos e deixa que a luz se projete em paredes ainda sem desenho. O mundo, essa vasta morada de possibilidades,
Aguarda o contorno da tua centelha para completar seu mosaico. E agora, caminhante que já não teme o não, guardo minha voz e deixo que o silêncio assuma o comando, pois é nele que tuas respostas verdadeiras nascerão. Só te pergunto, como o eco final desta viagem através do fogo, da água, do vento e da terra, que história decidirás escrever nas páginas em branco da aurora que já se anuncia em teu próprio peito?